o swing do GD. Mas ela veio me xingando, enchendo o saco, perguntando quem é essa perua aí. Mas peraí, mas peraí. Você não paga minhas contas, essa não era sua conta. O que é que eu tô fazendo aqui? Mas mesmo assim, vou te explicar. O nome dela é Jennifer. Eu encontrei ela no Tinder. Não é minha namorada, mas poderia ser. O nome dela é Jennifer. Eu encontrei ela no Tinder. Mas ela faz umas paradas, o que eu não faço com você. Quero ver você agora, hein? Se prepara, papai. Sim. Mas ela veio me xingando, enchendo o saco, perguntando quem é essa perua aí. Mas peraí. Você não paga as minhas contas, já não é da sua conta. O que é que eu tô fazendo aqui? Mas mesmo assim, vou te explicar. Eu encontrei ela no Tinder, mas ela faz umas paradas, o que eu não faço com você. O nome dela é Jennifer. Eu encontrei ela no Tinder. Não é minha namorada, mas poderia ser. O nome dela é Jennifer. Eu encontrei ela no Tinder, mas ela faz umas paradas, o que eu não faço com você. O nome dela é Jennifer. Show de bola. Parabéns.